fui a primeira a sair nos jornais. Mas eu não fui a primeira. Já 3 miúdos tinham suicidado antes de mim na aldeia. A 7 de abril de 2010, o meu pai encontrou-me enforcado no posto do meu beliche. Eu nunca vi ninguém pendurado, mas imagino que é como quando um vestido está pendurado num cabide ou numa porta. Um vestido de carne. Não há muitos pormenores sobre a minha morte. Num dos jornais disseram que me enforquei com um cachecol azul. No outro, com uma corda que pedi emprestada ao meu pai, que tem uma loja de ferragens. Diz-se que o meu pai andou à procura de uma carta despedida entre as minhas roupas. Mas a única coisa que encontrou foi uma mensagem no telemóvel. Falava sobre o jogo bem enforcado. Eu enforquei-me com uma gravata azul. Também azul, mas uma gravata, disseram os jornais. Foi a 6 de junho, 2 meses depois da morte da Fiorella. Como ela e eu andávamos na mesma escola, a polícia pôs-se a farejar as salas de aulas, os corredores, as casas de banho. E descobriram uma carteira que tinha o meu nome, Lúcia. O da Fiorella e outros nomes escritos a marcador. A polícia levou a carteira para analisar e disseram que era uma lista de futuros mortos. No jornal não puseram o meu nome. Apenas o meu apelido, Rodan, e duas frases da minha carta de despedida. Quero ser feliz. Preciso de uma família. A 9 de junho, 3 dias após a morte da Lúcia, fui descoberto enforcado na casa do meu avô com um cachecol. Um cachecol, como a Fiorella, mas não disseram azul. Bem, enquanto se fazia o funeral do Rodan, enforquei-me com o cachecol na casa de banho da minha casa. Não deixei carta de despedida, mas os meus pais encontraram uma folha de caderno de linhas que dizia: foi tudo tão curto, foi tudo tão curto, foi tudo. A folha do caderno foi passando de mão em mão e tiraram-lhe fotos que foram publicadas nos jornais. Era como se fosse o poema dos suicidas de Rosário de la Frontera. O lugar do crime. A aldeia apareceu pela primeira vez no principal diário de Buenos Aires com o título que dizia Os suicídios em Rosário de la Frontera. Como nunca ninguém tinha ouvido falar na aldeia, escreveram Rosário de la Frontera, vírgula, sul de Salta, vírgula, 25 mil habitantes e puseram um desenho da província com um pontinho. Pouco tempo depois, toda a gente começou a falar da aldeia. Disseram que Rosário de la Frontera era uma aldeia de agricultores, que antes se plantava feijão e que agora soja, e que ali vivia um dos mais ricos produtores de soja do país e que um terço da população não tem trabalho. Porcentagem indígena elevada, mas índios de calças de ganga, não daqueles que aparecem em documentários femininos. E que todos eles, índios e brancos, eram muito católicos. Rezavam e faziam milhares de quilómetros a pé atrás dos santos. Que havia uma Nossa Senhora Milagreira, a Virgem do Rosário, que tinha uma criança nos braços e muitas estrelas a voar por cima da cabeça. Que a Nossa Senhora vivia na montanha e que todos os anos milhares de crentes faziam fila para lhe tocar no manto e lhe pedir alguma coisa. Parece que o único entretenimento na aldeia é rezar. Antes até havia um cinema, mas fecharam-no para fazer um templo evangélico. Que tudo tinha acontecido porque os jovens, ou seja, nós, não tínhamos nada para fazer e passávamos o dia inteiro na internet. E falaram da internet como um lugar, uma aldeia dentro da aldeia. Disseram que eu vivia numa habitação humilde. E que a Macarena se tinha mudado de uma habitação humilde para um bairro pré-fabricado,
Utilizaram muito a palavra humilde, porque aparentemente é mais bonita do que pobre. Disseram que o Rosário de La Fronteira foi-se repetindo como uma epidemia, na rádio, nos jornais, em todo o lado. Rosário de La Fronteira, 2 pontos, uma aldeia de suicidas. Rosário de La Fronteira, 2 pontos, uma aldeia triste. Rosário de La Fronteira, 2 pontos, uma aldeia fantasma. Retrato falado. Depois começaram a dizer coisas sobre nós. Chegaram os jornalistas, entrevistaram os alunos, os professores, os pais. Andavam pelos corredores da escola com os seus gravadores em miniatura. Alguns tinham máquinas fotográficas. Era como o exército de espiões da capital, com cara de enterro. A minha professora disse que eu era adotada. Disse que talvez isso não tinha nada a ver, mas talvez sim. Disse que como as coisas andavam a correr mal na escola, os meus pais tinham tirado o telemóvel para eu não mandar mensagenzinhas. Usou esta expressão, mensagenzinhas. Disse que os meus pais tinham proibido de ir ter com o meu namorado e que no dia seguinte eu me suicidei. Tímida, infantil, boa aluna, foi o que os meus pais disseram sobre mim. Também disseram que quando queria chamar a atenção, dizia que me doía a barriga e gostava muito de andar de mão dada com o meu pai. Também disseram que os meus pais viviam juntos, mas estavam separados. Eu andava na mesma escola que elas. Mas sobre mim, quem falou não foram professores ou alunos, mas sim os vizinhos. A minha família e eu tínhamos acabado de nos mudar para um bairro novo chamado 180 Vivendas. 180 vivendas de 55,40 metros quadrados, todas as casas geminadas, à mesma distância uma das outras. Como eram idênticas, ao voltar, às vezes confundia-me e entrava na casa de outras pessoas. Os vizinhos diziam que eu era a boa pessoa e que ninguém imaginava o que aconteceu. Diziam todos, boa pessoa, boa pessoa, boa pessoa. De mim não tenho certeza sequer do nome. Segundo alguns jornais, eu chamava-me Mário. Segundo outros, Alberto. Em geral, falou-se pouco sobre mim. Por isso parece que eu não era muito popular. Reconstruções do crime, o jogo do enforcado. Pode-me dar o telemóvel? Não. Pode-me dar o telemóvel? Pode-me dar o telemóvel? Rápido. Começou a investigar-me e descobriu que me tinha enviado uma mensagem. Podes-me ler? Chamo-me Ruben, tenho 62 anos e convido-te a jogares este jogo. No dia da minha morte, o meu pai descobriu uma mensagem no telemóvel. A polícia começou a investigar e descobriu que a mensagem não tinha sido enviada por nenhum Ruben, mas sim por uma rapariga da escola. A senhora sabe alguma coisa sobre o jogo? Os jornais continuaram a perguntar aos miúdos se tinham informações sobre o jogo. Mas as crianças não queriam falar. Elas escondiam-se em casa. Disse-se que havia entre eles um pacto de silêncio. Mas o silêncio não durou muito. Uma colega da escola disse que um dia, quando entrou no seu fotolog, lhe apareceu um banner de um desenho de um deus em forma de anjo. E que dizia, se queres conhecer Deus, nós ajudamos-te. Então só tinhas que registar-te com os teus dados e só assim é que entravas no jogo. A diretora da escola disse que quis entrar no jogo para saber como era. Mas quando pôs a data de nascimento, perceberam que era velha e bloquearam-lhe o acesso. Nenhum dos adultos sabia do que se tratava
e ficaram a saber de tudo pelos jornais. Para jogar ao jogo de mercado é preciso pegar num cachecol ou numa gravata e dar uns nós especiais. Depois ajusta-se ao pescoço até desmaiar. Entre os 7 e os 12 segundos de asfixia, há um momento de êxtase. Dizem que há muitos jogos no YouTube de miúdos chineses, americanos, latinos, de 13, 14, 15 anos, que se enforcam uns aos outros com as mãos até ficarem inconscientes e se deixarem cair no chão. Os psicólogos disseram que o jogo é uma espécie de droga natural e que, como nós éramos demasiado novos para fazer drogas a sério, tínhamos escolhido experimentar drogas que se podiam fazer com o nosso próprio corpo. A polícia disse que eu tinha entrado no jogo e me tinha filmado a enforcar-me com o telemóvel. Disseram que a minha morte foi uma brincadeira que acabou mal. A hipótese de Satanás. A notícia dos suicídios foi contagiosa. Primeiro chegaram os jornais da região, a seguir os da capital e depois chegaram os jornalistas estrangeiros. Uma jornalista uruguaia foi à carpintaria onde trabalhavam os meus pais, entrevistou-os e a seguir escreveu que eles eram seres tristes que escondiam as mãos. Deteve-se no detalhe das mãos, como se quisesse dizer que aquelas mãos tinham alguma coisa a esconder. A minha mãe disse à jornalista que um dia os miúdos estão bem e depois andam-se a pendu. E a uruguaia deixou a palavra assim, com reticências no final. E acrescentou que a minha mãe não conseguiu terminar a frase porque começou a chorar. O meu pai disse que a aldeia tinha sido alvo de uma força maligna e que ainda que a gente não veja os espíritos, tal como existe Deus, existe o diabo. A uruguaia disse que a polícia andava a investigar se havia uma seita envolvida nos suicídios. Alguns dias depois da minha morte, muitos miúdos receberam mensagens no telemóvel que diziam: Satanás está à tua espera, tu és o próximo. Então os miúdos pegaram nos telemóveis e os pais tiraram os telemóveis aos miúdos para que não lhes levasse o diabo. Problemas familiares. Alguém pôs a correr um boato. Suicidou-se por problemas familiares. E o meu pai, para desmentir, falou com o jornal mais popular da capital a contar o dia da minha morte com pormenores. A 10 de junho de 2010, o meu pai, a minha mãe e eu dormíamos à sexta. Em Rosário de la Fronteira, das 2 às 4, fecham as lojas, os cafés, os escritórios, a aldeia dorme. Às 4h30, minha mãe vai trabalhar na pastelaria e eu fico em casa com o meu pai. Queres um chamate? Pergunto o meu pai. Não, porque tu gostas dele muito quente. Digo eu. Podemos fazer como tu gostas. Insiste ele. Enquanto ferve a água, meu pai pede-me ajuda para mudar uma lâmpada do teto. Eu ponho minhas cavalitas dele, mas o teto ainda estava muito distante. Então, procuramos uma cadeira e conseguimos. Depois lanchamos e o meu pai diz-me que tem de ir buscar um prato para um concerto. O meu pai tem 33 anos, trabalha no escritório de dia e à noite também toca bateria para uma banda de música tropical. Fecha a porta chave. Diz-me ele e vai-se embora. Quando volta meia hora mais tarde, a minha irmã está à beira da porta sem conseguir entrar porque ninguém atende. O meu pai bate várias e várias e várias vezes na porta e ninguém abre. Era como se não tivesse ninguém em casa. A luz da casa foi desfacida. Diz a minha irmã. Enquanto isso, meu pai vai às traseiras da casa, sobe em cima da janela e vem me pendurar. Desce de um salto e quando finalmente consegue abrir a porta, corre até mim, me olha e põe-me no chão. Meu pai disse nos jornais que quando me teve nos braços, eu ainda estava molinha. Nome? Alberto Roldão, Jornal Intransigente.
Mário Roldan, revista para ti. Só Roldan, El País. Idade? 12, para ti. 14, intransigente. 16, El País. Lugar do crime? Enforcado com um cachecol numa casa de banho, El País. Pendurado de uma vara de teto com uma gravata, El País. Morte? Na casa dos pais, El País. Na casa do avô, El País. Uma lixeira perto da casa dos pais, para ti. Motivo? A mãe tinha o abandonado, para ti. Os pais tinham separado, El País. Só há uma coisa em que todos os jornais coincidem, e é que escrevi uma carta de despedida, da qual se citam sempre as mesmas duas frases. Quero ser feliz. Preciso de uma família. Não sei se há pouca informação sobre mim porque ninguém da minha família quis falar, ou se porque na aldeia ninguém me conhecia. De qualquer forma, parece que eu sou o que não tem nome, uma espécie de figurante que somou mais um número ao grupo dos suicidas. Dizem que, quando um miúdo com problemas vê que outros miúdos da sua idade tentaram suicidar-se, que isso produz um efeito em cadeia. Eu, supostamente, tinha copiado os outros. O flautista de Hamelin. A aldeia começou a alvoroçar-se. A 19 de junho saíram todos à rua com velas nas mãos e fizeram uma manifestação. Era como uma procissão religiosa, mas em vez de rezarem aos santos, rezavam a nós. E assim manifestaram-se todos juntos. Pais, professores, alunos, gaúchos, bombeiros, enfermeiras, psicólogos. Uma enfermeira disse que nos hospitais não existiam psicólogos suficientes para tantos suicidas. A diretora da escola disse que o problema não eram os miúdos, e sim os pais. O padre disse que era preciso voltar ao trabalho e ter um hobby. Uma professora disse que o problema é que ninguém tinha trabalho. O governador disse que o problema não era o desemprego, que isso era um problema psicossocial e não psicológico, e que a política não poderia resolvê-lo. Um bombeiro disse que os suicídios se deviam ao facto de haver um estrangeiro com poderes mentais superiores com os quais levava as crianças ao suicídio. Era como na história do flautista de Hamelin, em que as crianças tinham sido hipnotizadas e que eram conduzidas pouco a pouco ao ritmo de uma estranha melodia. O outro jogo do enforcado. Vou lançar um dado. E a quem sair o número mais alto vai ser o líder do jogo. O líder tem de pensar numa palavra e desenhar os tracinhos para os espaços vazios das letras. Cada um dos outros vai ter de pensar numa letra para preencher os espaços vazios da palavra. Se cada um acertar, vai-se preenchendo a palavra. Se não acertar, vai-se desenhando aos bocadinhos um enforcado. Quem acertar a palavra correta, escolhe quem vai fazer o papel de Rodrigo na próxima cena. Okay? Vou-te lançar um dado, vais dizer o meu nome e vais dizer o número que me calhou. Lúcia, 4. Macarena, 3. Fiorella, 3. Roldan, 3. Eu ganhei. Então. Macarena. Ah.
Não. Roldão. R. Macarena. I. Fiorella. O. Rolã. S. Macarena? Eu sei a palavra. Qual é a palavra? Rodrigo. Certo. Então, escolhe. Tu escolhes quem vai ser o Rodrigo na próxima cena. Fiorella. Tu vais fazer o Rodrigo na próxima cena. Ao fundo, um chuveiro, uma parede de azulejos brancos, uma parte de uma janela e, à frente de tudo, está ele. Olhos pretos, cabelo preto, uma franja com caracóis em cachos a cair pela testa. O cabelo parece molhado, como se tivesse tirado a foto depois de tomar banho. Não tem t-shirt, nem camisa, nem nada. Apenas um colar ou uma fita à volta do pescoço. Diz-se-ia que está nu e que a foto foi tirada à altura dos ombros para que se veja apenas a sua cara de adolescente. O olhar é melancólico, mas a boca faz uma careta esquisita. É como se fosse um vago sorriso. Os olhos olham em frente e, como não se vêem os braços, é impossível saber se segura a câmara na mão ou se está alguém com ele. Há uma sombra esquisita na parede. Podia ser a cortina do duche ou alguém que tapa a luz com o seu próprio corpo. A foto é de má qualidade e está pixelada. Parece que foi roubada da internet. Rodrigo Acosta, também chamado El Rulo, foi o único que teve direito a uma foto nos jornais. De nós só tivemos direito ao nome e à idade, porque supostamente não se pode colocar nos jornais nem fotos, nem cartas de suicídio. Mas ele estava vivo e tinha uma cara. 2 meses antes da Fiorella se matar, ele tinha-se filmado, nu, a tentar enforcar-se. Mas como o suicídio não foi bem sucedido, pôs o vídeo na internet e enviou-nos para que todos o víssemos. Também encontraram fotos da Fiorella no computador dele e que ela e ele eram assim uma espécie de namorados. O julgamento do DJ. Detido um DJ acusado de motivar 5 suicídios em Rosário de La Frontera. Detido o presumível incitador da onda de suicídios em Salta. Salta, o presumível incitador de suicídios é imputável. Salta, o incitador da onda de suicídios disse que também é vítima. Teme-se pela vida do jovem detido que foi levado para um hospital. O jovem Acosta, acusado de incitador da onda de suicídios em Rosário de La Frontera, depôs esta segunda-feira diante do juiz Funcho. Todas as manchetes falavam nele. A 18 de julho, foi detido e um dia depois condenado a depor. O juiz declarou o caso como NN, incitamento ao suicídio. Se tivesse sido condenado, podia passar até 4 anos na prisão. A acusação baseava-se numa mensagem que o Rodrigo me tinha enviado depois de eu morrer e que dizia... Para ti, olá Fio, como estás? Espero que bem. Sabes, eu não tive tempo de te conhecer, com 2 S's,
Eu não tive tempo de te conhecer bem. Ah, os investigadores acham que o Rodrigo me disse isto porque eu já estou morta. Mas agora vou-te poder conhecer melhor. Espero que me aceites como teu amigo. Acham que o Rodrigo tinha intenções de se suicidar. Parece que ficaste amigo de gravata por causa do jogo bem focado. E da Belém. Refere-se à Lúcia Belém. Sabes, eles são fixas e hehe, vamos estar juntos os quatro. Macarena, Lúcia, Rodrigo e eu. Portanto, esperem por mim, sim? O juiz perguntou ao Rodrigo de que era ele vítima. E ele não percebeu. Então o juiz voltou a perguntar de que ele era vítima. E ele disse que era vítima da cultura emo. Ele disse que teve 6 tentativas de suicídio. E para comprovar isso, levantou a t-shirt e mostrou os cortes no peito e nos braços. Em alguns jornais disse que foi cortes feitos com gilete e noutros feitos com x-ácido. Dizem que Rodrigo quebrou. E suponho que isso queira dizer que se pôs a chorar ou ter contacto de nervos. E por isso, o juiz suspendeu a inquirição e ordenou à família que nunca o deixassem sozinho, por medo de voltar a tentar o suicídio. Dizem que um psiquiatra teve uma entrevista com o Rodrigo para ver se ele era inimputável. Segundo o psiquiatra, o Rodrigo era inimputável. Também disse que o Rodrigo era maníaco-depressivo, tinha episódios de euforia seguidos de depressões profundas e fantasias de suicídios que às vezes se transformavam em tentativas. E enquanto os jornais continuavam a fazer perguntas, mais 15 crianças se tentaram suicidar. Uma menina de 12 anos começou a cortar os pulsos com uma faca, mas a mãe viu-a a tempo. Um rapaz de 14 tentou enforcar-se, mas foi apanhado pelo irmão. E os bombeiros também salvaram vários. Era como uma epidemia, como uma moda, como se todas as crianças tivessem combinado. As hipóteses. Hipótese 1. Jogo de enforcado. Esta hipótese caiu porque a única que se conseguiu provar que tinha jogado ao jogo era eu. Hipótese 2. Aceita. Esta hipótese foi desmontada quando se descobriu que as mensagens do telemóvel que diziam Satanás está à tua espera, tu és o próximo, eram enviados por miúdos da escola. Hipótese 3. Problemas familiares. Nunca ninguém falou quais eram os problemas familiares, mas um dia, os miúdos começaram a tirar pedras da minha casa e a minha família e eu tivemos de fugir do bairro pré-fabricado. Hipótese 4. Um estrangeiro que hipnotizava as crianças. O bombeiro que disse que um estrangeiro hipnotizava as crianças ficou muito famoso porque todos os jornalistas que iam à aldeia entrevistá-lo... Hipótese 5. O desemprego. Esta hipótese foi a menos falada nos mídias porque lhe faltava mistério, morbidez e escândalo. Hipótese 6. O incitador. Quando a notícia dos suicidas já se estava a esgotar, a ideia do incitador fez com que o caso ressuscitasse nos mídias com uma nova notícia. A foto roubada da internet com a cara do Rodrigo como se fosse o assassino ajudou a convertê-lo num verdadeiro culpado. Mas a 21 de julho, saiu uma entrevista ao juiz dizendo que não havia provas de que o Rodrigo nos tinha incentivado a suicidar-nos. A única mensagem que o Rodrigo me tinha enviado tinha sido mal interpretada. Quando ele escreveu "Ficaste amigo de gravata", não se referia à gravata para se enforcar, mas sim um amigo dele que tinha morrido num acidente de moto. O que ele queria dizer era que me tinha encontrado com o gravata, o amigo dele, no céu, e que em breve estaríamos todos juntos, porque ele também estava a pensar em suicidar-se. Finalmente, a 24 de julho, sai uma notícia com o título: Salta! Libertado o único detido pelos suicidas! Nessa altura, os nossos nomes desapareceram para sempre dos jornais. Entre 15 de junho e 24 de julho de 2010, fomos as estrelas dos mídias do Norte. Há notícias que duram muito menos.
a Nossa Senhora. A 29 de julho de 2011, um ano depois de libertarem o Rodrigo, o nome Rosário de la Frontera voltou a repetir-se nos jornais, com o título Decapitada uma Nossa Senhora em Rosário de la Frontera. A santa estava numa montanha, como se estivesse numa prisão. Porém, um grupo de vândalos a viu, arrastaram-na a 15 metros e decapitaram-na. Também falaram que ela aparecia como um fantasma na montanha. E que milhares de crentes vinham de Rujui e de outras partes de Salta apenas para fazerem frente, numa fila em frente ao santuário, e pedir-lhe um milagre. O padre disse que havia qualquer coisa esquisita na aldeia, que esta barbaridade era fruto do ódio. Mas como a maioria das coisas que acontecem na aldeia, ninguém soube porquê. Há quem diga que não houve vândalos. Foi a Nossa Senhora que cortou a própria cabeça. Esta peça baseia-se em artigos de jornal aparecidos entre julho de 2010 e junho de 2011 em jornais argentinos e estrangeiros sobre o caso de um grupo de adolescentes que se suicidaram em Rosário de la Frontera, Salta, Argentina.